Não tem como entrar por ali sem ser visto. Tem que ter outra entrada. Não atire. Não sou seu inimigo. Vocês. Isso vem depois. Se quiser respostas, escute com atenção. Nós conseguimos destruir a antiga torre de rádio, mas há repetidores espalhados que os mantêm conectados. Precisamos destruí-los. Ajude-me, e eu direi aos outros que podem confiar em você. Vou ficar de olhos abertos. Ótimo. Não temos muito tempo. Repetidores de comunicação. A Trindade deve ter instalado esses aqui. Thank you.
você conseguiu. Destruiu os transmissores. Os repetidores estão desligados. Está feito. Sim, eu sei. Não temos muitas coisas sobrando, mas se você vai lutar ao nosso lado, pode usar isso. Preciso obter mais informações do prisioneiro.